Chivetada! Tudo bom com vocês? Mais alguns vídeos pro canal do Pivo a partir deste, gente. É isso aí, estamos saindo de Curitiba em direção a Urubici, gente. Vamos lá, vamos ir pra Serra do Rio do Rastro. Vamos ver o que que vai dar pra fazer, né? Aí são os lugares que vai dar pra visitar. Mas vai ter bastante coisa bacana, bastante lugar bonito. E vamos ver e acompanhar essa viagem aí. Vocês vão junto comigo. Mais um passeiozinho. Gente, o tempo era pra estar bom, mas, né, a previsão era de sol e esquentar, mas tá 15 graus, até que não tá tão frio. E o tempo tá nublado. Mas vambora, vamos torcer pro tempo abrir, porque pra lá é frio, né, gente? Vixe. Lá a Serra do Rio do Rastro chega a fechar porque congela a pista, né, gente? Estamos indo agora em julho. Só louco mesmo, né? Só um pivo louco pra ir em julho pra Urubici de moto. Mas vamos que vamos, a gente tá de férias. Então vamos aproveitar quando dá, né? Então é isso, gente. Então vamos separar em vários vídeos, né, para não ficar vídeos muito longos. Vão salvar todos numa playlist e vocês vão acompanhando aí. E para quem tá vendo depois, né, abre a playlist e vai ter todos os passeios aí que foram feitos nessa viagem. Certinho, gente? Então bora lá acompanhar. Então, gente, estamos então na 116, rodovia Regis Bittencourt. Vamos ir até Lages para depois entrar lá para Urubici. Olha cada paisagem bonita que tem por aqui, né? É bonito. Passar esse tio aqui. É bonito demais que Deus faz pra nós, né, gente? Olha só. Pena que o sol não deu as caras ainda. Não chovendo, tá bom, né? Ei, gente, Rio Negro, Paraná, última cidadezinha do Paraná. E agora a gente atravessa ali e já entra em Mafra, que daí já é Santa Catarina, gente. E estamos nem na metade da viagem ainda, gente. E a gente vai até Lages. Gente, que frio que tá. Deu uma esquentadinha, mas a sensação térmica é complicada. Tá, não tá tão frio agora, que marcando 17 graus. Se bem que a gente tá atrás do caminhão, vem um pouco de calor do caminhão aqui. Tava dando 15 ali pra trás ali, não. Não aberto. Mas, gente, a sensação térmica tá de frio. Tivemos que parar ali, pôr um pouco mais de roupa, pôr uma luva mais grossa, né? Tá congelando. Mas melhor passar frio, né, em cima da moto,
passeando do que sentado no sofá dentro de casa. Aí, vamos que vamos. Ei, gente, é uns retão que parece que não acaba mais, ó. Eu não lembrava que tinha tanto retão pra cá. E é bonito, né? Olha só, então não acaba mais. Ei, gente, pegar uma serrinha agora. Acho que é Serra do Espigão, acho que isso lá, né? Tá na placa. Bonito aqui. Só tá bonita aquela neblina ali na frente. Ó, meio dia e meio. E o tempo assim ainda. Olha. Bonito, hein, gente? E frio, gente. 13 graus. Em vez de esquentar com o passar do dia, chegada da tarde, tá esfriando. Enganaram aí que falaram que ia fazer 20 graus hoje. Amanhã 25. Ou domingo 25, uma coisa assim. Hoje é uma sexta-feira, tá aí. Bora parar pra almoçar daqui a pouquinho, gente. Gente, ó, subindo a serra, ó. A neblina, gente. Ixi, mano. A câmera, ela dá uma tirada na neblina aí, mas, gente, a neblina tá forte. Ó, oh, caminhão, agora que apareceu. Que doideira, hein? É serra, né? Ei, pessoal, olha aí, ó. Quem que veio passear com a gente? O sol. Acho que agora a gente vai com o sol até lá, se Deus quiser. Paramos para almoçar depois de uma neblina intensa, molhada. Paramos, almoçamos rapidinho. Bora pro trecho de novo. Falta 200 e poucos quilômetros ainda. Vê se a gente chega claro ainda lá. Isso aí, gente. Gente, eu não sei se vocês estão conseguindo ver aí, mas olha que lugar bonito. Bem alto. Tem uma indústria ali, não sei do que, mas o lugar é lindo. Dá-lhe reflorestamento pra tudo que lado, né? Mas é bonito pra cá. E é frio também. Fazer 3 e meia, quase 15 graus.
parecendo que tá muito mais frio. Tá difícil chegar em Urubici. Quilômetros percorridos até o momento. E vamos que vamos. Aí, gente, chegamos em Lages, então. Vamos parar aqui agora, pôr no GPS pra ver como é que chega em Urubici, né? Umas quebradinhas ali. E aí, pessoal, chegamos então em Urubici. Tá aí o portal. Portal de Urubici. Chegamos noite com uma garoinha fininha. Mas chegamos. Tá louco. O friozinho de 14 graus. O frio foi constante, né? Foi constante. Bom, chegamos no portal. Lá pra cidade ainda faltam 5 quilômetros. Então vamos chegar pra cidade agora, gente. Então, gente, finalmente chegamos na pousada. Chegamos, estamos aí. Agora, vamos fazer um bônus nesse vídeo, hein? Vamos dar uma voltinha no centro ali à noite. E vocês vão ver. E aí, gente, então, aqui é o centro de Urubici. Só que agora já tá noite, né, gente? Já 8h40. Gente, rodamos hoje 488. Vamos rodar aí perto dos 500 quilômetros. E gente, rodamos. É isso aí, gente. Quero ir mais ali pra frente. Ele quer mostrar outra coisa pra vocês. Hein? Aí, gente. Urubici. À noite aqui, ó. No mirante de Urubici. Olha que bonito aqui, ó. Uma cidadezinha pequena, né? Comprida. Praticamente é uma avenida e mais umas duas, três quadras para os lados aí, né? Fica muito bonita a noite, ó. E é isso, gente. Assim se encerra aí a vinda. Amanhã a gente vai nas atrações aí que a gente tem aí. Vamos ver quais as atrações aí que a gente consegue visitar aí da região. Certinho, gente, vai ter um monte de vídeo aí, fiquem atentos aí. E vai ter muita coisa legal aí, gente. Então é isso, vamos para o próximo vídeo aí, gente. O passeio continua.